Pergunta de ouro. Bruxismo associado a uma interferência em lateralidade pode causar abfração e retração gengival. Bruxismo puro pode causar uma retração gengival? Difícil. Geralmente está acompanhado a um problema oclusal. Mas o que o bruxismo vai causar? O excesso de carga em uma interferência, micra que seja, pode sim dar abfração e essa retração gengival, mas sempre associado também a traumas oclusais. Então o bruxismo ele é uma sobrecarga, ele tem como consequência essa sobrecarga nesse trauma e isso é um problema.